E hoje eu vim novamente falar do Mu para vocês e passar uma dica de como o Mu ser efetivo no meta atual. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ney de Sanxia Awake, então bora lá. O Mu, como eu sempre disse, é um personagem muito bom, mas eu o considero um personagem coringa. Como assim, Ney? Ele é um personagem que tem que ficar nas sombras, o inimigo não pode ver que você tem o Mu equipado na sua conta, né? E de repente você só com o Mu depois de avaliar aí a vibe dos times do inimigo. E quando que é o momento propício para você colocar uma formação do Mu em ação? Quando você vê que o time do inimigo é full defesa, muito defensivo, igual vou mostrar nas gameplays desse vídeo. Então você vê que o inimigo não tem controle, o inimigo fica tankando com Saori e tal, cara, o Mu, ele só vai ficar absorvendo dano, a June vai ficar lá absorvendo dano, e eu enfrentei a Bafka, enfrentei Thanatos, e cara, o Mu de repente vai lá dar kill. Você tem que tomar cuidado que, embora assim, o que mais prejudica o Mu é a violência de Ares, que tá um pouco defasado no meta atual, então tá com a lança lá no Mu, quebra as pernas. Temos também a Artemis, você vê que o inimigo tá de Artemis, você não tá nos seus planos banir Artemis, ela quebra demais as pernas do Mu também, beleza? Então você tem que ficar ligado nisso daí. Então, quando o inimigo tá com o time full defesa, cara, toca o Mu. Toca o Mu, que é vida. Essa aqui é uma das formações que eu utilizo. Só o Minos que dá pra tirar. Dá pra você pôr um Thanatos. Dá pra você pôr uma Persephone. Dá pra você pôr um time por defesa. Que aí você só fica tankando. Você precisa de energia, né? Na rodada 1. Então a Athena só tá aqui por causa de energia. E você vai esperando o inimigo bater e estacar o Mu. Cara, é muito fácil, né? Igual esse time aqui não tem controle. Então, de boa utilizar aí o Mu, por exemplo. Esse aqui já dá uma quebrada por causa do Ajax. O Ajax tem um exílio, então quebra inclusive a muralha do Mu. Até times mesmo com Shiryu, Shiryu incomoda um pouquinho, tá? Porque o Shiryu vai tancar demais quem está sendo protegido pelo escudo. Talvez o Shiryu faleça, os aliados protegidos não. A Persephone também, ela atrasa demais o Mu, tá certo? Então você fica ligado que talvez a Persephone possa absorver o dano todo no primeiro kill do Mu, tá certo? E é isso, isso aí é um pouquinho da estratégia do Mu, tá, galera? Não esqueça que o Mu, ele é um personagem muito bom, mas e aí, vale a pena investir? Livros azuis não. O meu Mu aqui, por exemplo, ele só foi com cópia. Na medida que você vai pegando cópias do Mu, você vai deixando ele mais eficiente. E vou falar para vocês que o Mu, sim, precisa muito, muito mesmo, tá, com upskill. O que que acontece? O Mu, ele quando levanta a muralha, você tem que deixar uma rodada inteira com a muralha, de preferência viva, né? Inteira e tal, quer dizer, algum ponto de vida pelo menos, para ele multiplicar em duas. Que aí ele multiplica em duas, vai absorver mais dano para dar kill nos adversários. Então, quando o time do inimigo tem muito dano também, pode prejudicar que o Mu não consegue segurar a sua muralha por tanto tempo, e aí a muralha dele quebra, retardando aí, talvez, a sua extinção estelar, né? E dá kill em todo mundo, beleza? Outro detalhe também do Mu, que isso aqui também é interessante, tá alto, porque quando finaliza a rodada ele pode recuperar PV das muralhas, muralhas continuarem tancando ainda mais, porque elas recuperaram o PV, saca? Então vai ajudar o Mu a estacar demais. E é isso que eu tenho para dizer sobre o Mu, então vou mostrar para vocês agora algumas gameplays do corte da live. De times que você viu que o inimigo tá usando, só acumular e tem grande chance de ser vitória, beleza? Então, vou ficando por aqui, vou deixar os cortes das lives. Não esqueça de deixar aquela moral com seu like, sua inscrição, se possível compartilhar. Essa aí é a minha build do Mu e agora vocês verão ele em ação. E até o próximo vídeo, valeu e fui! Aí o cara tá sem controle do jeito que eu quero. Tem Rainha Perséfone. Eu poderia colocar mais alguém na defesa aqui, né, no lugar do Alone. Deixar só aplicar aí o sangramento, estacar aí a turma. Ah, eu precisava, na verdade, de um gerador de energia, mas como ele não tem dano, então a gente vai ficar assim mesmo. Precisava de quê aqui? De uma Athena, né? Aqui então a gente vai no mil.
E é a maior condição de vitória do cara, né? O que ele pode fazer pra vencer aqui também mais fácil? É... A minha Juni perder a vez. Quando a minha Juni perder a vez, aí fica tudo. Aí coloca aqui no... É, pelo menos o Alone vai buffar aqui a Persephone, né? Pra tancar um tique mais. Vai ser show. Nossa, a Juni do cara é mais rápido que meu Mu, velho. Aqui a gente vai segurar até a rodada 4, burro. Podemos já começar a curar aqui. Porque até mesmo nossa cura vai ser nerfada, né? Por causa do... Igual básica, mas a gente tem as barreiras aqui também, né? Passa aqui. Vamos ver se eu vou conseguir fazer o Mu mitar, hein, galera. Ó, sobrou muito. Ah, ele quebrou meu negócio, velho. É ridículo, cara. Vou colocar aqui nessa hora e no mil. Aí eles vão tomar a ativação. Quando eu conseguir ativar, né? Agora vai ficar faltando energia, né? Pra minha Persephone, velho. Ele tá todo mundo ali. Eu nem sei se eu vou colocar a vitória abençoada do Saori em alguém. A gente coloca aqui o Shun. Aí na próxima rodada, se tudo der certo. Eu vou só dar um ataque básico mesmo aqui, porque não faz diferença, né? Vai curar tudo de novo. O dano ainda eu acho que foi fraco, né? Vamos ver, não conseguiu quebrar nenhuma barreira ainda. Ó, beleza, a Athena já vai ajudar aqui no dano da barreira, beleza. Mas vamos ver o que vai acontecer agora. A qualquer momento ele vai perder a vez por causa dessa paradinha lá. E aí, Kazarin, seja bem-vindo, Kazarin. Chegou no momento aí, hein? Chegou no momento. Chegou no... Ai, ai, ai. Ai, gente. Tem gente que diz que o mundo é meta, né? Um Minos. Nossa, o Minos vai ficar top, hein? Não sei se eu vou ter energia pro Minos. Ah, deixa eu pensar. Quem poderia ser o primeiro alvo dele? Qualquer um, né? Ele vai atacar em área. Aqui só falta um pouquinho de energia a mais, né?
Ó, eu posso. Como ele não vai estar perigoso na roda da 1, posso skipar aqui, né? E já usar o Minus, né? O lance é bloquear a vitória abençoada do. Da Saori. Embora eu possa neutralizar aqui o Mil também, né, cara? Tô pensando em que eu faço aqui. Vou neutralizar o Mil. Vou forçar ele a evolução e tal. Vamos botar mais um buff aqui. Vamos mais um aqui. Ele é mais da hora se ele tivesse Thanatos, né? Mas enfim, ele não tem Thanatos. Agora a gente se cura. E aí, Bug, eu achei o Sukiô tipo um Kano versão 2. São bem parecidos em questão de múltiplos ataques com dano alto. E você, o que achou? Achei também mais ou menos a mesma vibe, velho. É DPS, né, velho? DPS meio que. Não tem muito o que fazer. É, sim, é só atacar e tal. Um DPS genérico, mas um DPS muito, muito bom mesmo, né? Eu tô bem hypado de ver mais um atacante top aí. Aí vai ficar provavelmente substituindo aí o Kano, não sei. Vamos forçar mais ainda a evolução dele. Vai ficar papelzão. Então, beleza. Agora já começou a destacar os sangramentos, né? Ou seja, já vou começar a arrebentar aí no dano, né, das muralhas. Agora nós podemos usar marionete em quem? Será que a gente usa na senhorita Saori? Vamos lá no mozão. É, infelizmente os sangramentos vai ficar a próxima situação, né? Mas vamos tentar estourar aqui, que já chegou na rodada 4. O Mil já vai atacar aí bastante a gente. Temos 5 muralhas, né? Só o Minus que não tá no negócio. Ah, e tem um foguinho também, né, galera? Não podemos esquecer do foguinho. Vamos tomar mais um sangramento aqui e teremos apenas um que vai sobreviver da vitória abençoada, creio eu. É. Somente o borboletão sobreviveu da vitória abençoada. Mas não se preocupe. Ainda terá a próxima rodada.
Cara, é o Mu, né, que a galera fala aí, ó. Flop, nossa senhora, tá muito top. Ah, vamos ver, aqui só foi sangramento, né? Só dano de sangramento que a gente sofreu e tal. Quer dizer, agora tem mais o dano dele aqui também, né? Vamos lá. Nossa, 600 mil? Foi 600 mil ou 71 mil, velho? Agora até eu fiquei confuso, hein? Até eu fiquei confuso agora ali.